Alô, você, amigo do esporte, muito bom dia, seja bem-vindo ao primeiro Papo de Arquibancada de 2016. Obrigado pela audiência, pelo carinho, por você estar aí, né, ano novo com a gente, todo mundo aí na expectativa. Muita informação do esporte para você e, antes de tudo, eu quero, logicamente, desejar a você feliz ano novo, né, que você tenha muita saúde, muita paz, muita prosperidade, né, e dinheiro também faz bem, né. Vamos aí estar juntos em 2016. Né, vamos acompanhar, né, o esporte que acontece aqui na nossa cidade, que acontece pelo Brasil e pelo mundo. Vamos começar 2016 com boas energias e também muita informação. E a gente preparou um Papo de Arquibancada especial. E agora, primeiro, né, programa de 2016, vamos dar destaque para aquelas matérias que nós fizemos durante o ano de 2015, que marcou, né, que marcou durante o ano de 2015, né, que foi contundente. A gente vai levar para você aí acompanhar com a gente, né, você de casa, acompanhar com a gente aí algumas matérias aí que nós separamos, nossa produção aí separou para você acompanhar com a gente. E vamos começar, sabe por onde? Pelo Vasco, o Vasco da Gama. O Vasco da Gama que foi rebaixado junto com o Joinville, todo mundo sabe, mas no começo do ano foi campeão carioca. Vamos ver aí, pode soltar. Recuperação do Vasco, Júlio dos Santos. Quem azul pro Rafael Silva. Ajeitou, bateu! Gol! Tentou o drible pro pé esquerdo, tentou passar a linda bola pro Diego Jardel, bateu! Gol! Do Botafogo! Venceu o Grêmio por 2-1. Aqui Lucas tentou o passe pro meio, linda bola pro Gilberto, a chance do gol! Quatro partidas memoráveis do Guinhazul, eu diria, viu? O Eurico vai entregar para o Guinhazul. Ele levanta o troféu. Vasco, campeão carioca de 2015. É, tá aí o Vasco, campeão. Ninguém imaginava as coisas que iriam acontecer no final, né? Mas aí foi o começo do ano, era uma outra expectativa, e o Vasco, campeão carioca de 2015. E também teve surpresa no Paraná, gente. É, vale a pena ver de novo, porque até o Operário, que ninguém esperava, era aquele, né, correndo por fora ali, venceu o Curitiba, foi campeão paranaense, 3-0. Vamos ver. Esse é Lucas. Tá aí o volante. Dançou, saiu da marcação, cruzou, olha o Juba! Gol! Do Operário! Vibra demais o torcedor do Fantasma! O Palmeiras vai fazendo o seu gol, vamos ver o Juba aqui. Olha o passe na frente, Rui mandou pro gol! Gol do Operário! Olha o Julinho aí, driblou, chegou na perna direita, na trave, voltou! Gol do Operário! A história sendo contada, sendo realizada no Couto Pereira. O Jonathan vai ali emocionado. É, a festa foi do Operário, não foi do Curitiba, não. E o goleiro Jonathan é do Joinville Esporte Clube, estava emprestado ao Operário,
fez uma ótima campanha, foi muito bem lá e ajudou o Operário a ser campeão diante do poderoso Curitiba lá dentro do Couto Pereira, né? Então você viu as imagens aí. E também teve campeão lá no Nordeste, no Norte, aquela zona toda lá, que tem muitos times lá e tem um catarinense que se destacou. O Ceará foi campeão da Copa do Nordeste. E sabe quem fez o gol? Sabe quem estava lá? O Charles, o zagueirão, que já jogou na Tupi. Vamos ver aí, pode soltar. É o Ceará, vem Ricardinho de novo, vem bola para a área de novo, Charles! Gol! Aqui no Castelão, daqui a 4 minutos, se prepara. Oh, pros... Olha a falha, Maxi! Gol do Bahia! Maxi Biancucci na falha do Luiz Carlos! Saiu jogando errado, Maxi aproveitou, aqui por cobertura. Vitória na Fonte Nova, vitória no Castelão, vai terminar. O árbitro olhou o relógio, leva dos braços, Fozão, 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 Ceará, campeão da Copa do Nordeste 2015. Pela primeira vez na história, o Fozão conquista o Nordeste. Tá aí, que golaço do Charles, né? A festa do Ceará, que depois também, como o Vasco, não teve uma boa campanha, quase caiu, mas no finalzinho se recuperou ali, um jogo dramático, e se manteve aí, né? Vai disputar a Série B e vai enfrentar o Joinville também. Agora vamos falar do Campeonato Paulista, o Campeonato Paulista que teve o seu campeão, né? O Santos, vamos ver aí, pode soltar. Jogou na briga, dominou o Robinho, bola pro David Braz, do David Braz, pro gol! David Braz, gol do Santos! O torcedor vibra na bola lançada pelo Valência. É para ver a posição do Robinho e depois, presta atenção, num Robinho solidário que participou das duas academias do Palmeiras, né? Nos anos 60 e nos anos 70. Olha o Ricardo Oliveira, botou a bola na frente, fica com chance do gol! Gol! Ricardo Oliveira! Gol do Santos! Numa bola dividida, espirrada, aí sobra pro artilheiro, com bola dominada, com direito a beijinho lá no camarote, um vidro entre os dois. Olha lá, bola disputada, Robinho tocou, dividiu com o Vitor Hugo e ganhou. O lançamento para dentro da área, olha a chance do gol do Palmeiras, Vladimir e o gol! Cleiton Xavier na primeira cobrança, Vladimir no gol. Começa a decisão das penalidades máximas para a gente conhecer o campeão paulista de 2015. Partiu Cleiton, bateu pro gol! Partiu! De pé direito ele bateu pro gol!
Deu uma paradinha de pé direito, ele bateu, defendeu o Vladimir. Pé direito na bola, pro gol. Parte Leandro Pereira, Vladimir no gol, Leandro Pereira na bola, bateu, pro gol. Gol de Leandro Pereira. Lucas Lima é o primeiro a bater de pé esquerdo. Fernando Prass no gol, Lucas Lima na bola, se o Santos fizer é campeão. Partiu Lucas Lima, bateu o gol do título. O Santos é campeão paulista de 2015. O Santos Futebol Clube, de 7 finais consecutivas, conquista o 21º título da história do Santos. É, o Santos começou bem o ano. O Santos que fez uma boa campanha, até no próprio brasileiro, né? Se desconcentrou do Brasileirão para disputar a Copa do Brasil, no fim perdeu a Copa do Brasil e também não conseguiu se classificar para Libertadores, mas foi o campeão paulista de 2015. Agora vamos mudar um pouquinho o foco aí do esporte, vamos falar da Dilma. A Dilma que agora vive um momento muito delicado, coisa do impeachment, mas o ano passado, né, em 2015, ela assinou uma medida provisória muito importante, né, que marcou também para 2015. Vamos ver aí. Nesta quinta-feira, Dilma Rousseff assinou o texto da medida provisória, que ainda deve tramitar na Câmara dos Deputados e no Senado Federal para ser aprovado e virar lei. Agora, a medida provisória tem 120 dias para ser votada ou perde a validade. Este processo começou há mais de um ano com uma proposta de refinanciamento das dívidas dos clubes junto ao governo federal. E após meses de discussão sobre o tema, o texto ganhou um novo nome, LRFE, Lei de Responsabilidade Fiscal do Esporte, e contava com a contrapartida dos clubes, que seriam exigidos em troca do benefício sobre prazos e condições especiais dos pagamentos para quitarem suas dívidas. O responsável pela lei na Câmara é o deputado Otávio Leite, que entende ser natural que a medida sofra alterações. Porém, acredita também que deverá ser mantido a espinha dorsal do texto inicial. Um dos pontos que ainda deverá gerar muitas discussões é referente ao prazo de mandato das gestões dos clubes e federações limitadas a um só, pelo período de 4 anos, com direito a uma reeleição. O movimento dos atletas profissionais de futebol, Bom Senso Futebol Clube, se manifestou sobre a medida provisória e defende a manutenção de todos os itens e critérios das contrapartidas previstos na tão discutida medida provisória. Em uma iniciativa inédita, estamos propondo um programa que permitirá aos clubes superar dificuldades financeiras e, ao mesmo tempo, adotar boas práticas de gestão, inspiradas em experiências empresariais e nos melhores exemplos do futebol internacional. São as mudanças do futebol, né, que tem que acontecer. Algumas coisas já estão acontecendo, algumas coisas por força da situação estão acontecendo, mas a Dilma, pelo menos, isso aí de bom ela fez. Agora, mudando também o foco do futebol, vamos falar da Superliga, porque quem foi campeão foi o Cruzeiro em 2015. Vamos ver. O domingo do torcedor cruzeirense começou com fila, daquelas que dobram o quarteirão. Eu acho que nos últimos anos é um dos melhores, né? Então, juntando com o futebol, tá, o Cruzeiro está num bom momento, vale a pena a gente vir curtir aqui com a família. O jogo começa com o saque do SESI. Mas o ponto vai para o Cruzeiro. A disputa aos poucos se torna equilibrada. De um lado, William e Serginho capricham nos levantamentos. De outro, Lucarelli mostra precisão. Por fim, o time de São Paulo vence o primeiro set em 25 a 21. O segundo set começa nervoso, não é mesmo, Murilo? Mas o Cruzeiro consegue buscar no entrosamento o diferencial para fechar em 25 a 19. O Mineirinho recebe pela terceira vez uma final da Superliga Masculina de Vôlei entre SESI e Sada Cruzeiro. Primeira vez em 2011, vitória da equipe de São Paulo. Já em 2014, os mineiros levaram a melhor. Nessa disputa, que seria um desempate na história dos confrontos, fica difícil arriscar um vencedor. Até agora, um set para cada lado. A terceira etapa não começou fácil para o Cruzeiro.
Mas a equipe mineira conseguiu dar uma respirada. O fim de set foi tenso. E após 32 minutos, o time celeste fecha em 27 a 25. Tá muito tenso, a gente acompanha esse time desde o início do campeonato. Eu não tô me aguentando de nervoso mais. Tá muito bom, João. No quarto e último set, o central Éder faz a diferença com ponto de saque e de bloqueio. Leal, eleito o melhor do jogo, também coloca a bola na quadra do adversário com tranquilidade. Com pancada ou disputa na rede, o Cruzeiro levava melhor. E após 27 minutos, o time estava pronto para gritar: é campeão! Tá aí, parabéns ao Cruzeiro, né? Campeão da Superliga, um campeonato muito difícil. E o Cruzeiro conquistou a Superliga, que ela realmente muito atraente, grandes jogos, ginásios sempre lotados. E falando em lotação e muita gente, foi reaberto lá no Rio de Janeiro o Engenhão, que estava sendo reformado, parou um tempo, não recebia mais jogos, mas acabou voltando em cena aí. Vamos ver, pode soltar. Foram 684 dias de espera. O jogo escolhido, Botafogo e Bom Sucesso. Partida válida pela terceira rodada do Campeonato Carioca. Logo na entrada, os torcedores reclamavam que o estádio ainda está um canteiro de obras. Mas continuam otimistas quando o assunto é Botafogo. A obra está muito lenta. Estamos aguardando aí para poder encher esse engenhão aí. Esse ano é Botafogo na cabeça. E aprovaram um novo nome do estádio, que será chamado Nilton Santos. Uma homenagem ao eterno camisa 6 do Botafogo. E essa homenagem, mais do que justa, oportuna e necessária. 2 anos esperando isso. Estádio que a gente considera como casa e agora é chamado Nilton Santos. Nada mais justo do que uma bela homenagem ao ilustre botafoguense. O estádio Nilton Santos, apesar de liberado, teve um público menor do que a capacidade original de 45 mil torcedores. Por motivos de segurança, o Corpo de Bombeiros restringiu o número de pessoas para essa partida. Quem esteve presente teve a oportunidade de ver de perto a homenagem ao craque Nilton Santos, que contou com a presença da família do jogador. Quando eu entrei em campo com meu pai, né, e minha tia, ver aquela torcida, sabe, exclamando o nome dele, é muito bonito, entendeu? E ele realmente jogou só no Botafogo, fez muito por esse time, era apaixonado pelo Botafogo. O Engenhão realmente é um estádio muito bonito e a gente tem que, logicamente, cuidar e preservar, e o poder público também tem que ajudar, né, manter esse estádio, porque realmente é muito legal esse jogo do Engenhão. E teve o Dia das Mulheres, as meninas, né, aqui pelo Brasil, logicamente no mundo, e teve uma homenagem para as atletas que foram campeãs, né, o Ministério, né, dos Esportes homenageou essas meninas aí. Vamos ver como é que foi, já englobando todas as mulheres, que aconteceu em 2015. Pode soltar. Todos os esportes foram representados. Entre as homenageadas estava Leila Barros, ex-jogadora de vôlei, medalha de bronze nas Olimpíadas de Atlanta e Sydney, Duda Amorim, eleita como a melhor jogadora de handebol do mundo em 2014, e a judoca Sara Menezes, medalha de ouro nas Olimpíadas de Londres em 2012. Entre as paraatletas, Natália Maiara, tenista de 19 anos, que é a número 1 do Brasil, e Terezinha Guilhermina, ouro nos Jogos Paralímpicos de Pequim e Londres. Todas vocês se sintam mais que homenageadas, porque o nosso dia não é só o dia 8 de março, mas 365 dias do ano, ou 366 dias nos anos bissextos também. A gente não abre mão de nada. Legal, né? As mulheres merecem, não é? Só dia 8, né, que é o Dia das Mulheres, não é? Todos os dias, né? Beijo para vocês, meninas, aí em 2016, estejam junto com a gente também no esporte aqui, ou em uma retrospectiva dos principais acontecimentos, né, do esporte. Eu vou fazer um intervalo bem rapidinho e eu volto já, que eu tenho mais coisas para a gente rever e relembrar aqui, não saia daí. Música.